Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Léo. E galera, é o seguinte, mano. Tá de dia. Mano, não sei nem como explicar muito bem pra vocês. O dia meio tá meio nublado, pra vocês verem. E vocês viram que aí no canal do Ítalo eu gravei dois vídeos pro canal dele. Tipo, eu tinha sumido. E que lá em cima. O caixão da Amanda basicamente tava aberto. Seguinte, mano. O carro do Ítalo não tá mais aqui. Eu tirei e coloquei ele lá na frente. Eu deixei lá na frente porque se caso der merda, pelo menos eu consigo andar pelo condomínio. Pelo menos eu não saio daqui porque eu não tenho carta. Então, tipo, pode dar ruim se eu sair fora do condomínio aqui pra procurar ajuda. Mas enfim, ele já me ensinou a dirigir, já sei como que funciona o carro dele também. Então, pelo menos aqui dentro do condomínio eu posso dirigir de boa, que não vai ter nenhum tipo de problema. No vídeo lá do canal dele eu tinha explicado pra vocês que eu tinha conversado com os guardinhas e tudo mais pra fazer uma ronda a mais aqui. E é o que tá acontecendo. Vocês viram que quando eu tava gravando, a ronda tava passando. Enfim, ah, ele ainda não chegou, não deu sinal de vida e, mano, tô preocupado. Eu só vou pegar o carro em últimos casos mesmo, porque, pô, não tem muita necessidade assim, pegar o carro agora e, tipo, sair do nada. Esse barulho de fundo é os caras que estão limpando a rua com aqueles jato. Então, tipo, vai atrapalhar o vídeo, com certeza. E muito. Tá piorando. Mas, enfim, mano. Vamos lá pra cima. Que aí o barulho não fica tão alto. Eu não sei. Não sei de verdade, galera. Não sei o que eu vou fazer com esse caixão, mano. Mas, bem sério. Tô com um pouco de medo, sim. Porque, mano, ó, as coisas tá aberto aqui, mas aberto entre aspas, tá aberto a cortina. Aqui tá fechado. O Ítalo sempre tranca a casa pra não dar ruim em nada. Eu não sei, bem sério, ó. Já era tudo, galera. Tudo, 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 tudo. Já era. Deixem sugestões. Bem sério, deixem sugestões o que vocês acham que a gente deve fazer. Óbvio, a gente tem que se livrar disso daqui, mas como? É isso que eu quero saber de vocês, beleza? Como que a gente vai se livrar desse caixão? Tacando fogo, destruindo ele, colocando num terreno, tipo, longe daqui. Enfim, deixem aí nos comentários, beleza? Vou dar mais uma rondada aqui, porque a luz está acesa. Daqui eu não sei onde apaga, mas é por aqui. Só sei disso. Aqui também tá aceso. Acho que é por aqui. Aqui acende de dentro. Beleza. Apagou. Enfim, galera. Deixem aí nos comentários o que vocês acham que a gente tem que fazer. Eu não vou fazer isso sozinho. Pode ser que saia no meu canal, saia no canal do Ítalo, mas eu não vou fazer isso sozinho porque é muita loucura. Pode ser que ela apareça aqui, tipo, me ataque, já pensou, mano? Tipo, uma coisa horrível de se acontecer. Então, eu não vou fazer isso sozinho porque, uma, que eu não vou conseguir levar esse caixão sozinho, e outra também que é muito arriscado, beleza? Então, não compensa fazer esse tipo de coisa sozinho, mano. E eu tô muito preocupado, de verdade, eu tô muito preocupado. Com o Ítalo, com a Lara, que eles não dão sinal de vida, mano. E eu espero que eles apareçam logo. Porque, mano, já é 2 e pouco da tarde. Daqui a pouco começa a escurecer mais tarde. E eu não quero ficar aqui sozinho. Porque aí sim que geralmente as coisas de noite que começam a acontecer. E aí as coisas de noite sozinho é complicado. Então eu espero que eles cheguem antes disso, antes de escurecer. Porque eu não quero ficar aqui sozinho não, bem sério. Ainda mais com esse caixão aqui, galera. Eu tenho muito medo, mano. Muito medo mesmo.
Então, mesmo o lugar sendo seguro e tudo mais, eu não quero ficar aqui. E seguinte, vou descer ali que se caso ficar de noite, mano, eu tenho um negócio para me proteger, mano. Independente que a gente tá arrumando aqui, como eu falei já para vocês, a gente tá arrumando algumas coisas aqui que tá bem bagunçado ainda, mas a gente vai arrumar certinho. Tem isso aqui, galera. Vai. Tem isso aqui, ó. Isso aqui é um serrote, mano. Esse serrote aqui, basicamente, é o que eu vou usar para me proteger, se caso ficar de noite e tudo mais. Então, isso aqui é o que eu vou usar para me defender, me proteger. Eu espero que eu não use na prática, sabe? Eu não use para machucar ninguém, porque é uma coisa que eu não quero. Mas, se for preciso, infelizmente, eu vou ter que ser obrigado a usar para me defender. É só uma defesa que eu tenho que usar, não tem outra coisa. Não tenho. Até tem, tipo, um pedaço de madeira, essas coisas. Mas eu acho que isso daqui já assusta mais do que um pedaço de madeira. Eu não quero usar, tipo, é mais pra assustar. Então, se alguém vir pra cima, eu não vou usar a parte que corta, que é essa parte aqui amarela. Eu vou usar essa parte aqui de ferro só, que não tem nada de cortar. Então, é só pra bater assim, basicamente. E não cortar. Porque senão pode dar ruim, né? Mas enfim, galera. Mano, eu espero que o Ítalo chegue logo. Bem sério, eu espero que chegue bem logo. A Lara também. Quem for, mano. Porque eu não quero ficar sozinho aqui. Eu não quero. Eu vou deixar isso aqui. Aqui mesmo. Pra não dar nenhum tipo de problema. Beleza? Vamos ver aqui se tem algum sinal deles, mano. Ó, acho que não vai dar pra ver os caras que eles estão lá embaixo já. Já não vai dar pra ver, galera. O pessoal fazendo os negócios. Os caras estão lá embaixo já, ó. Bem lá no final da rua. Eles estão limpando a rua. Geralmente, quando fica muito mato aqui na rua, eles limpam pra não ficar feio a rua e não ter problema de passar. Enfim, eu coloquei o carro do Ítalo, não tá aqui na frente. Eu deixei ele mais lá pra baixo. Porque por lá já tem uma saída já. E já pega a descida e se eu não conseguir ligar o carro, eu já solto o freio de mão. E o carro já embala e depois eu ligo. Fica muito mais fácil se vir alguém me atacar e tudo mais. Então, não fica muito logo de cara. Eu acho que é uma rota de fuga que eu deixei aqui. E eu acho que vai funcionar, se caso eu precisar. Mas eu acho que não. E eu espero que. Eu tenho certeza absoluta que o Ítalo vai chegar antes de escurecer, mano. Não tá chovendo mais. Não tá, ainda bem. Antes de hoje de manhã começou a chover muito forte. De manhã o Ítalo tava aqui, galera. De manhã bem cedo, que a gente foi resolver algumas coisas lá no centro. Porque aqui o condomínio não fica tão próximo do centro. Mas a gente foi resolver algumas coisinhas dele. Terminar de resolver, na verdade. Então, a gente basicamente foi resolver de manhã. E depois eu voltei pra cá. Escutei uns barulhos e tipo, chamei ele. Procurei lá dentro, na parte de cima lá. Procurei em todos os lugares possíveis, galera. Todos os lugares possíveis da casa dele. E eu não consegui. Tá lá no canal dele. Primeiro vai sair os vídeos lá no canal dele pra depois sair esse vídeo aqui no meu. Aí então, tipo, saiu no dele, corre pro meu e vê esse vídeo aqui, beleza? Obviamente vocês já devem ter visto, mas enfim, se você estiver vendo o meu vídeo e não viu o dele, faz isso, tá? Depois de terminar esse aqui, vocês voltam, vão lá no canal dele e vejam tudo certinho, tá? Enfim, mano, eu acho que eu já vou encerrar o vídeo por aqui, galera. Ó. Tá com o tempo nublado. Tá bem nublado ali. Mas eu acho que vai ficar assim o dia inteiro. Eu tenho certeza que não vai chover mais, porque choveu bastante já. E foi o que eu falei pra vocês, mano. Deixem aí nos comentários o que que vocês querem que eu faça lá com aquele caixão. Como eu falei pra vocês, eu quero esperar o Ítalo chegar, porque eu não quero fazer isso sozinho. Então, independente se for de manhã, de noite, de tarde, enfim, mano. Eu sempre vou fazer esses negócios com o Ítalo pra não dar ruim,
que geralmente sempre dá ruim. Essas coisas assim. Então, eu nem vou tocar mais lá, nem vou subir mais lá. E foi o que eu falei pra vocês. Se der alguma coisa, eu vou tentar filmar tudo certinho pra vocês. E qualquer coisa eu saio correndo e pego o carro dele e vou pra algum lugar. Beleza? Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o dedo no like, comenta, compartilha pra geral, que isso daí vai ajudar muito o meu canal a crescer. Se você for novo no canal, ou se você não for novo também, compartilha com os amigos aí. Vai que eles gostam do meu conteúdo e tudo mais. Beleza? Janeiro tá vindo aí com 3 vídeos aí pra vocês todos os dias. E já deixei um comunicado lá, já fiz um vídeo pra vocês também. Então, não esqueçam de ver também aquele comunicado, que tem muita coisa pra vocês saberem referente ao canal, beleza? E, basicamente, é isso, mano. Eu vou ficando por aqui. Espero vocês até o próximo vídeo. Valeu, falows e é nóis.